Eita, que. Mano, ser fã de One Piece tá se tornando uma coisa ainda melhor a cada minuto, principalmente com relação a One Piece dublado, já que temos mais vozes de One Piece dublado confirmados aí pra gente. Fala, Geek! Bruno aqui, beleza? Meu, One Piece tá com tudo, a gente tá só contando os dias aí. Cada dia que passa a gente tá tendo mais coisas aí. O Glauco Marques aí, que é o diretor de dublagem, também a voz do Zoro, tá sempre trazendo uma coisinha ou outra, uma indiretinha ou outra ali. E eu tô sempre atualizando vocês, todo dia tá tendo alguma coisa nova, vocês já perceberam? E a gente vai estar conferindo várias vozes aí, muito que o pessoal queria muito ver com relação ao One Piece dublado, principalmente no filme de Stampede. Mas a gente teve mais duas vozes aí que o próprio Glauco Marques deixou escapar aí no Instagram, não meio que sem querer, na verdade foi porque ele quis mesmo, mas de uma forma indireta. Aliás, só deixando aqui bem claro que o Glauco Marques, eles têm um canal também que eles falam pra caramba com relação à dublagem de One Piece, que é o canal do Mitsubukai, né? Eu vou deixar o link do canal na descrição que você tá conhecendo, já que o Glauco Marques tem ajudado pra caramba. Ele é um cara, ó, tá ajudando demais aqui o canal. Então, muito obrigado aí, Glauco Marques. Você nem se vai chegar a mensagem pra ele, mas a gente deixa pra ele assim mesmo. Bom, mas vamos lá. Quais foram as vozes dessa vez, né? Já que a gente já teve, ó, o Law. Eu já fiz vídeo aqui trazendo pra vocês o Law, o Kid, o Cavendish e o Killer também. Eu vou deixar o vídeo aqui com relação ao Law e o Kid, que você tá dando uma olhada quem são as vozes dos dois. Mas dessa vez, as outras vozes que foram confirmadas foram, primeiro, vou falar a primeira voz, que é a voz Basil Hawkins, né? Então, aos poucos, a gente tá tendo bem mais personagens aí. O Hawkins, que também é um grande personagem aí da história, que vai estar também no filme de One Piece Stampede. E o seu dublador que foi revelado foi o Douglas Guedes. Então, o Douglas Guedes é quem fará a voz do Hawkins aí. A gente vai estar conferindo ele por um bom tempo aí, já que a gente sabe que o Hawkins também está tanto no pré-time skip de One Piece quanto no pós também, e a gente tem ele até mesmo na saga de Wano, no arco do país de Wano, né? Então a gente vai ver a voz do Douglas Guedes por um bom tempo aí, hein, Geeks? Então vamos se preparando aí. Mas para quem que não sabe, não tá lembrando aí da voz deste dublador, ele é quem faz a voz dublada do disco de Dragon Ball Super. Então, tipo assim, opa, a gente já tem uma noção aqui de uma voz aqui. É lógico que baseado no disco, comparado com o Hawks, a gente vai ter uma diferença aí. Eu acredito que o tom do dublador aí vai dar uma mudada bem bacana, mas é bom a gente estar pelo menos tendo uma noção ali de mais ou menos como que vai ser a voz do Hawks, baseando-se um pouco na voz do disco de Dragon Ball Super. Da mesma forma que eu me baseio, que você já deixou um like no vídeo para dar aquela moral pro canal, né? Já se inscreve ativando o sino das notificações para não perder novidades com relação a toda a dublagem de One Piece, que aos poucos tá chegando. O dia tá chegando. O filme do Strong Gold tá logo aí, tá bem pertinho do dia 15 de março pra gente estar conferindo na Netflix. E enquanto não chega, né, a gente vai trazendo essas novidades com relação às dublagens, as novas vozes aí de One Piece dublado, que o Glauco Marques sempre tá aí deixando aí umas pistazinhas aí. A gente sempre pega rapidão, porque, mano, aqui é os Sherlock Holmes aqui com relação a indiretas envolvendo vozes aí de One Piece dublado. Mas vamos lá, tem mais uma voz aí também, né? E a outra voz é uma voz feminina dessa vez, né? Que é a voz da Bonnie. A Bonnie será interpretada pela Priscilla Concepcion. Mas que Concepcion, né? Fofo esse nome aí. Mas ela é quem vai ser, a Priscilla é quem vai fazer a voz da Bonnie. E talvez ela é uma das vozes aí que você talvez tenha esquecido ou talvez não tenha nem chegado a ouvir graças ao Dragon Ball GT. Pra quem que já assistiu o Dragon Ball GT, a gente sabe muito bem que temos a Bra já adulta em Dragon Ball GT, já que ela aparece sim no Super também, só que ainda como um bebê. Mas ela adulta, a gente pode estar conferindo a voz da Priscilla na Bra adulta lá em Dragon Ball GT. Então essa é que é a voz escolhida para ser a voz da Bonnie. É uma voz até muito bacana. Ela não fez tantos trabalhos assim relacionados a Dragon Ball, já que no Dragon Ball GT a Bra não aparece tanto, é bem pouco. Aparece sim, mas não é tanto assim. Aliás, para quem não sabe, o Dragon Ball Z Kai tá para chegar aí na HBO Max aí. Dá uma olhada nesse card aqui, você tá dando uma conferida também. Mas e aí, a gente vai ter aí mais duas vozes aí. De pouco em pouco vocês estão vendo que a gente tá tendo a revelação dos supernovas aí de One Piece.
E é muito bacana estar trazendo cada um deles aqui pra gente, né? E vamos continuar aguardando. Qualquer momento aí, o Glauco Marques com certeza vai, aos poucos ele vai podendo aí soltar a voz de um de outro. A gente viu lá no canal, que quem acompanhou o canal que eu deixei aí no link da descrição, que é o canal do Mitsubukai, vai ter uma live no dia 14 e ele tá dando mais indiretas ali com relação a quem vai fazer a voz do Sabo. E pra quem que não sabe, eu também fiz vídeo falando sobre quem deve ser a voz do Sabo dublada. Também vou deixar o card, você tá dando uma conferida, mas tá todo mundo apostando pra caramba de que a voz será do Fábio Lucindo, que também é a voz do Kuririn. Então, mas vamos aguardar aí, porque de pouco em pouco a gente vai ter essas respostas, e quando finalmente o One Piece dublado chegar, principalmente esse filme do Stampede na HBO Max, é lógico que vai ter vídeo aqui falando sobre este filme, principalmente sobre as vozes de cada um dos personagens, fechou? Mais uma vez, lembrando vocês aí para dar uma passada lá no canal do Mitsubukai, para dar aquela moral pro Glauco, né? Que ele tem ajudado a gente também, então tem que dar essa retribuição. Muito obrigado mais uma vez para o Glauco Marques, que é a voz do Zoro e também o diretor da dublagem de One Piece. Mas também eu queria fazer um agradecimento rápido para o inscrito aí, que tá bem rápido aí com a gente. Ele trouxe aí um comentário ali, o comentário dele, que é o do Yuri Soares. Ele foi quem deu o toque ali para dar um pulinho ali no Instagram do Glauco, apesar de que eu já tô olhando, tô bem de olho aí no Glauco Marques aí, mas ele também deu essa ajudinha aqui para mim. Então, Yuri Soares, muito obrigado. É isso, se você estiver vendo esse vídeo, eu espero que você veja, eu agradeço de coração, fechou? Se você gostou desse vídeo, gostou de saber mais vozes aí com relação ao One Piece dublado e tá naquela ansiedade querendo saber mais sobre One Piece, deixa o gostei aqui nesse vídeo aqui pra dar aquela ajuda. Se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações pra você não perder nada relacionado ao One Piece dublado. E, mano, tá quase, a gente vai ter mais coisas aí de One Piece, podem ter certeza. E sempre vou estar trazendo novos vídeos aqui pra vocês ficarem sempre muito bem atualizados sobre tudo relacionado a One Piece, fechou? Bom, vou ficando por aqui e até o próximo vídeo, hein? Você já garantiu seu Ticket Geek?